show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito boa tarde para você ligado no YouTube, canal Futebol Paulista. Estamos chegando com imagens diretas do estádio Ítalo Mário Limonge, o gigante da Industrial, o gigante da Vila, em Indaiatuba. Décima rodada do Campeonato Paulista 2 Sicredi 2024. Jogo de abertura dessa rodada de número 10, duelo entre Primavera e Juventus. É o duelo entre um fantasma e o moleque travesso. Para você que está conectando com a gente, está aí no seu celular, está chegando na nossa transmissão, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Bora juntos para esse jogo muito importante. Já podemos dizer que é a reta final dessa primeira fase do Paulistão A2 Sicredi 2024. Jogo importante para a Primavera, para o Juventus. Jogo que a gente acompanha daqui a pouquinho. Bola rola às 15 horas aqui no Gigante da Vila. Eu sou o Wellington Teles, o meu grande e forte abraço a cada um de vocês, viu? O Dorival Crescêncio, boa tarde pra você. O Ebinaldo tá por aqui também. A Fabíola Figueroa na torcida pelo Primavera. Pode mandar sua mensagem, deixar o seu recado. Fique à vontade no nosso chat, participe com a gente. Gabriel Krause, torcedor do Moleque Travesso. Grande Gabriel, grande abraço para você. Alô, Lorde Hoffman, diz que o Juventus não perde hoje pelo futebol que jogou domingo passado. Saudações juventistas, grande abraço. Na verdade, saudações juventudistas, porque ele é torcedor do Juventude lá do Rio Grande do Sul, hoje na torcida pelo Moleque Travesso. Diego Bonato, Paulo Ribeiro, esse é torcedor do Fantasma. Alô, Ale! Diego, grande abraço a todos vocês. E o Diego tá lá em Hortolândia, torcendo pelo Juventus. Enfim, Marcelo Miranda tá aqui falando do gramado, como esse deveria ser regra para a Série A2. Jogo legal que a gente acompanha daqui a pouquinho. Esse é o Paulistão A2 Sicredi 2024. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arrisconde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Daqui a pouquinho, portanto, bola rolando para Primavera e Juventus. É o duelo que a gente vai acompanhar nessa décima rodada. Jogo de abertura dessa rodada de número 10 do Paulistão A2 Sicredi 2024. Bom, nesse momento aqui em Indaiatuba, 27 graus. Possibilidade é de 58% de chuva durante a partida. Inclusive com pancadas de chuva. Alerta laranja da Defesa Civil. A gente torce para que não chova, para que não estrague o espetáculo, né? O jogo, para que transcorra tudo em ordem. Bom, como eu disse, eu sou o Wellington Teles e ao meu lado para essa transmissão, comentarista Jean Caetano. Jean, um é o 14º, o outro é o 12º. É hoje ou nunca para Primavera e Juventus. Tudo bem? Boa tarde! Fala aí, Teles. Boa tarde para você. Boa tarde para toda a galera ligada no canal Futebol Paulista. Você, torcedor do Fantasma, você, torcedor do Moleque Travesso. Sejam todos muito bem-vindos à décima rodada. Jogo interessantíssimo, né? Como você bem destacou, a gente já chega aí nessa reta final, né? De primeira fase. É a hora derradeira aí para os clubes que quiserem realmente passar para a próxima fase, né? A equipe do Primavera ocupa nesse momento a 14ª colocação, somando aí 6 pontos, né? Abaixo aí do próprio Juventus, né? Que tem 10 pontos, ocupando aí a 12ª colocação. Então, uma vitória na tarde de hoje aí seria realmente
muito importante, né? A equipe do Juventus, por exemplo, em caso de vitória, já teria a pontuação aí, né? Parecida ali com a do Rio Claro e a do Taubaté, né? Poderia ultrapassar essas equipes dependendo dos resultados dos jogos de mais tarde, né? A equipe do Primavera, dá para dizer que hoje briga mais para permanecer na Série A2 do que por classificação, mas uma vitória coloca ali a equipe do Primavera com 9 pontos, gruda ali na Briosa, gruda também no Linense, e daria para pensar em alguma coisa aí para o decorrer da competição, mas tem que vencer, né? A equipe do Primavera tem essa dificuldade, o Juventus vem de um bom jogo aí contra a equipe do Monte Azul. A equipe do Primavera vem de um empate, eu diria até doído, né, contra a equipe capivariana. Então, é uma vitória para qualquer uma das equipes, seria muito importante na tarde de hoje. A equipe do Primavera, que não vence desde a primeira rodada, são 8 jogos sem vitória, né? Realmente a torcida do Fantasma está sofrendo, está sendo judiada na competição, mas ainda na esperança de que uma vitória possa ocasionar aquela arrancada final rumo à classificação, né? Por outro lado, o Juventus da Moca, que eu vou te contar, viu? Um segredo aqui. Não é torcida, longe disso, a gente está aqui trabalhando, não somos de Indaiatuba, muito menos de São Paulo, mas esse uniforme do Juventus, essa camisa do Juventus, para mim, sempre foi a mais bonita do futebol brasileiro. Não sei se o Jean concorda, mas olha, enche meus olhos, viu, Jean? Cara, se não é A, é uma das, cara, ainda mais esse ano com esses detalhes em dourado, tá simplesmente fantástico o manto aí do Juventus, tá de parabéns pessoal do clube, pessoal da criação aí, pessoal do patrocinador que eu não vou falar o nome, mas tá realmente lindíssima a camisa do clube. E olha, vou contar também, tá? Primavera tem um uniforme bonito, mas o estádio, o gramado é coisa de louco, viu? Parabéns pra diretoria do Primavera também, organização, estrutura, começando primeiramente do lado externo, né? A parte estrutural, a SAF do Primavera, enfim, tá aí com o time mal na competição, mas trabalhando para que melhore e o torcedor do Fantasma viva dias melhores. E só um detalhe, né, Teles? Não é só aí o gramado e a fachada que o pessoal tá vendo, não. Aqui nossas áreas de cabine foi tudo refeito, parte elétrica, enfim, tá realmente bonito demais. Paulista de futebol rolando. Nacional Brasileiras
executado no Gigante da Vila, em Indaiatuba. Vamos! Enquanto os jogadores se cumprimentam, confirmar as escalações, como é que jogam Primavera e Juventus. Começando com o time da casa, de 83, Gletson, 2, Elias, 3, Marlon, 4, Reginaldo, 6, Thiaguinho. No meio-campo, 8, Vinícius Kis, 20, João Torres, 10 para Renatinho, 11 Wellington, 7 Luiz Fernando, 18 Josiel, são os 11 iniciais do técnico Roger Silva. O moleque travesso Juventus, definido e escalado pelo técnico Sérgio Soares. Vem a campo com o goleiro 1, Caio, 2, Diego, 3, Guilherme Matos, 4, Raine, meia dúzia, Caxambu. No campo, 7, Thiago Rubim, 11, Masson e o 9, é o Léo Castro. A arbitragem para o duelo desse dia, nessa quarta-feira. O árbitro é Gabriel Henrique Meira Bispo, de 25 anos, jovem árbitro. Seus assistentes, o assistente 1, Fábio Rogério Balesteiro, de 42 anos. O assistente de número 2, Giovanni Crescêncio, de 30. Quarto árbitro hoje, Humberto José Júnior. E o analista, ele que nos assiste, é o Luiz Martinucci. Tudo confirmado, times, arbitragem, tudo pronto. Em instantes, a bola rola. Hoje, atendendo. É de um jogo legal, um jogo bom. Nem Primavera, nem Juventus podem ficar especulando muito. Tem que partir para cima, somente a vitória interessa para um lado e para o outro. É isso, como a gente tinha destacado, né? Reta final aí de primeira fase, né? Então, é vencer ou vencer. Como a gente já falou, a equipe do Primavera vem de um empate doído, né? Dolorido aí contra a equipe do Capivariano. O Primavera vencia até o finalzinho do jogo, acabou levando empate, né? Perdeu aí dois pontos no finalzinho do jogo. E a equipe do Juventus, por outro lado, vem de uma baita de uma vitória contundente aí contra a equipe do Monte Azul, né? Não só vencendo, mas jogando bem, convencendo o seu torcedor, fazendo um futebol aí muito bonito, né? Vem aqui hoje a Indaiatuba embalado por essa vitória, tentando vencer aí a equipe do Primavera para encostar de vez lá no G8, né? A equipe do Primavera, como a gente destacou, hoje eu acredito que luta mais para não cair por classificação, mas uma vitória pode colocar aí a equipe do Primavera um pouquinho mais perto ali, levaria a equipe do Primavera 9 pontos para encostar ali no Linense, no próprio Juventus, para tentar a classificação até o final dessa primeira fase. Olha só, mandar um grande forte abraço pro Diego, sempre palestra do Bequete, torcendo pelo Juventus. O Carlos Boareto Júnior, direto de Atibaia, torcendo também pro Juventus. A Fabíola diz aqui, o Elias, lateral direito, melhor lateral. Grande abraço pro Danilo Justus, direto de São Paulo, torcendo pro Juventus. Marcelo Miranda, esse ano é o ano do centenário do Juventus. Ele tá na expectativa que o time se mantenha, pelo menos nesse Paulistão A2. Vitor Gabriel, tá lá na bela cidade de Maricá, no Rio de Janeiro. O Antônio Carlos Camargo Júnior, boa tarde, manda um alô aqui pra família do Jadson do Fantasma. A mãe Edmara, o Jadson, o Laís, o Júnior, os tios também, sempre na torcida, na cidade de São Manuel. Transmissão pro Paulo Ribeiro, pro Oswaldo Croco, Oswaldo Itaiaen, torcendo pelo Primavera, o Nicolas Aquino, Marcelo Alves, o Thiago Azarian, Força Juve, Daniel Dutra, direto da belíssima e bem pensada Brasília. Vai começar o jogo no Gigante da Vila, é o estádio muito Juventus e Primavera, Primavera e Juventus. Começa o jogo, vamos juntos aqui no Futebol Paulista com o Paulistão A2 Sicred 2024. São as primeiras movimentações de bola rolando, primeira tentativa lá do Cezinha, jogando ali com a número 10 da linda camisa do Juventus, que vai para o ataque, vai chegando, tabela feita, Cezinha, o cruzamento e a primeira defesa do Gletson. Segura firme ali o goleirão do Primavera, firme para fazer a defesa, já liga com o Luiz Fernando, de perna direita, chama a participação do João Torres. João Torres caiu e a falta marcada ali para cima do camisa 10 do Fantasma, falta cometida pelo 8 Liberato, que estava ali na jogada. São os instantes iniciais de bola rolando. Ainda tem torcedores chegando devagarzinho, devagarzinho, para acompanhar o duelo. E aqui no YouTube, Futebol Paulista já está bombando, bombando, bombando. Vinícius Kis, Wellington,
lá atrás na retaguarda do Primavera, trabalhando com hoje capitão Reginaldo. Esse aí é o Thiaguinho. Thiaguinho deixa a bola devolvida com o Reginaldo. Seu companheiro de zaga hoje é o Marlon. Renato Viz, que deixou o último jogo contundido, né? Também no time do Primavera perdeu o meio-campista Pablo. Desfalques por contusão na última rodada. Renatinho já liga lá do lado direito, camisa 11, Wellington. É ligeiro, tá ali cercado pelo Raine. Tentou o passe mais para trás com o Vinícius Kiz, insiste o Wellington. Mais atrás com o João Torres. Elias, por baixo o cruzamento, corte feito. Quem apareceu foi o experiente Guilherme Matos. Insiste o Primavera, Renatinho desarmado. Na bola, beleza, beleza, o Betinho. Ligação lá na frente com o Léo Castro. O experiente atacante de 29 anos domina. Quem aparece para jogar aqui pela direita? Vai avançando, vai levando. A ultrapassagem do lateral direito, o Diego buscando a linha de fundo, o cruzamento. Olha o Juventus chegando. A bola passou pelo Elias. Vai sobrar com o Thiago Rubim. Camisa 7 do moleque, travessa, balança o corpo, tenta se livrar da marcação, trabalha um pouco mais atrás pro Cezinha. Ih, rapaz, não dominar a bola nesse gramado não tem desculpa, viu, Jean? Ah, é complicado, né? O gramado é simplesmente impecável, né? Reformado junto com o estádio. É um privilégio, né? Jogar o gramado, tá bonito. Não adianta falar que tem bola quicando, que o gramado atrapalhou, porque realmente o gramado do estádio do Primavera virou referência, até eles, não só na Série A2, mas em todas as divisões. Thiaguinho, bola por elevação no meio do caminho, Diego de cabeça. Essa bola sobra ali no meio pro Betinho, Thiago Rubim, Cezinha. Juventus vai avançando. Aí uma falta mais dura do Vinícius Kiz pra cima do camisa 10. Tô Juventus. Pegou o tornozelo direito ali do Cezinha, que tá no chão. Uma falta mais dura, né? Tá sentindo ali o ex-jogador do Grêmio Prudente, o Cezinha. Nessa temporada defendendo as cores do Juventus. Alô, Marcel! Ferro Modelismo! Tá em Araraquara assistindo o jogo. O Brasil verde e amarelo esperando o renascimento do Juve. O Valdecir Caetano, boa tarde pra você, viu, Valdecir? Bom trabalho! Todos conhecem ele por Pichote, grande Valdecir Pichote, Guilherme Fleming, força Juve da Moca. Tá aí o detalhe do Caxambu, também jogador bastante experiente, rotado, reforço para esse ano pro Juventus. E a coisa tá complicada ali pro Cezinha, viu, Jean? Sabe aquela piliscada que o cara dá no tornozelo? O Cezinha acabou se complicando, hein? Pois é, ele levantou ali, tentou firmar o pé no chão, tentou dar alguns passos, mas sentiu a dor ali, pediu atendimento novamente. Tá no chão aí o camisa número 10 da equipe do Juventus. Aparentemente é um problema um pouquinho mais chato, hein, Teles? Verdade, Juventus que não tem o Gutierrez também para essa partida. Outro meia do elenco, né? Daqui a pouco a gente vai... Daqui a pouco não, pode ser agora, né? As opções dos técnicos Roger e Sérgio Soares. Primavera tem 12, Vitor Hugo. 13, Gabriel Braga. 14, Jonathan. 15, o Bonassa. 16, Fabinho. 17, o Jadson. 19, Vinícius. 21, Denner. 23, Davi. 25, é o Hugo. E o 99 é o Patrick Fabiano. São as opções do técnico Roger. Já o Sérgio Soares tem à sua disposição no banco o goleiro experientíssimo, 12, André Dias. 13, Iago. 14, o zagueiro Kesley. 15, Borges. 16, é o Lissandro. 17, Valderrama. 18, Gabriel Justino. 19, Matheus Delavar. 20 é o Marlon, 21 César e 23 Arthur. Não vai dar pro Cezinha não, hein, Teles? Moiou pro Cezinha, hein, cara? Caiu de novo, pediu o pessoal da maca pra voltar pro campo pra conseguir levá-lo ali pra fora, porque aparentemente sentiu mesmo camisa 10 da equipe do Juventus. Vai precisar mudar o professor Sérgio Soares. E no lance o Vinícius Kiz não recebeu o cartão, né? Eu não vi o cartão amarelo pro camisa 8 do Primavera. Levou a pior ali o Cezinha, deixando o gramado de maca. Vai ter que promover a primeira substituição, Sérgio Soares, hein? Tem bola parada o Juventus. Vai na bola o Caxambu. Caxambu, levantamento de perna canhota. Tentativa era com o Guilherme Matos. Subiu de cabeça para fazer o corte ali o Reginaldo, colocando pela linha de lado, arremesso lateral para o Juventus. É o Diego quem vai ali sem muita pressa para fazer a execução do lateral. Ele abre os braços, pede para que alguém apareça para jogar. Tapa de letra dentro da área, olha o giro, a finalização!
Tentativa ali do Masson, a bola subiu, a meta do goleirão Gledson. Hoje, mais com 6 minutos, Juventus começa mais presente no campo de ataque. Pois é, a equipe do Moleque Travesso começa um pouquinho melhor, né? A gente está, como você disse, agora com 6 minutos. 3 minutos foram dedicados aí, pelo menos, ao atendimento do Cezinha. Então, nos minutos em que a bola ficou em campo aí, uns 3, 4 no máximo, a gente tem um pouquinho mais de volume da equipe do Juventus, né? Obviamente ainda tá muito cedo, é muito precoce um prognóstico agora, mas quem coloca seus jogadores no campo de defesa do adversário nesse momento é a equipe do Juventus, que já dá aí a primeira finalização, o primeiro chute a gol. Elias, camisa número 2 do Primavera, abre os braços, vamos ver quem aparece para jogar na dividida, disputa ali do Josiel, melhor para o meio campo ali do Juventus. Recuperação. João Torres, lá na esquerda, na direita, perdão, com o Wellington. Esse aí é o Renatinho. Vinícius Quis, bem no meio campo. Domina, dá o tapa de direito, abre na esquerda com o Thiaguinho. Thiaguinho, bola lá no ponto futuro, buscando a movimentação do Luiz Fernando. Luiz Fernando gira sobre a marcação, para, pisa, ergue a cabeça. Vamos ver quem vem para jogar. Tentativa do João Torres, chegou desequilibrado. Bola de graça lá pro goleirão Caio ficar tranquila, tranquila, tranquila com ela. Tá aí no fundo o torcedor juventista, né? Sempre marcando presença, o setor 2. Galera sempre acompanhando onde o Juventus vai. Pessoal vai dar aquela força, né? Também a torcida do Primavera, dessa vez em menor número, né? No último domingo, no jogo contra a equipe do Capivariano, tivemos um excelente público hoje em quantidade menor. Emanuel Silva, Williams Gamarra, o Robson Ramos, José Neto, tá lá em Valinhos, o Henderson Silva, boa tarde, Henderson. O talismã, Manuel Fernandes de Osasco, abraço pro historiador do Primavera, né? O Roberto Bate, grande Roberto, sabe tudo e um pouco mais sobre o Primavera. Bruno Batista, aquele salve pra você, grande abraço. Fernando Mazoca, lá na Vila Ema, com a filha Brenda assistindo ao jogo. Juventus, que tem raízes italiana, viu, Jean? Hoje, 21 de fevereiro, é uma data de comemoração. Afinal, hoje é um dia muito especial para a galera do Juventus, que é o Dia Nacional do Imigrante Italiano. O Diego vai avançando aqui pela direita. Bote que o Thiaguinho dá, colocando a bola pela linha de lado. Cobrança do lateral para o Léo Castro. Não tá valendo nada, né? Foi impugnada ali a jogada. É o Cezinha, né? Ele tentou retornar pro gramado, foi teimoso, vai insistir, vou tentar até o final, mas de fato a coisa complicou pra ele, não tem condições ali o Cezinha. Não vai dar pro Cezinha, já tem movimentação aqui na lateral do gramado pra fazer a substituição ao professor Sérgio Soares, e vai ser agora. Vem a campo aí o camisa número 19, o Matheus Develar. Ele que vai vir aí no lugar do Cezinha, que não tem mais condições de jogo. Sai o camisa 10, Cezinha. Entra o camisa 19, Matheus Develar. Primeira substituição aí do jogo é da equipe do Juventus, com um pouco mais de 8 minutos. Passamos de 9 minutos e meio, jogados do primeiro tempo. Diego faz a cobrança do lateral. Espremida aqui o Masson aqui no cantinho, né? O último toque foi do jogador do Juventus. Posse de bola, campo defensivo favorecendo o Primavera. Thiaguinho na bola. Josiel. Disputa ali do João Torres. A recuperação, tentativa era do Liberato, né? O passe muito forte. Mais uma bola de graça pro Primavera. Esse é o jogo que abre a 10ª rodada do Paulistão A2 Sicredi 2024. Olha o Renatinho. Vem aqui buscar o jogo. Se livra da marcação, dá o tapa pro lado, chama pra jogar ali o Gledson. Ô, Teles, o pessoal tá elogiando o gramado aqui. Tem um pessoal ali em cima perguntando se é sintético. Não é não, viu? Gramado aí totalmente natural, então é qualidade mesmo aí o gramado da equipe do Primavera. Mais uma vez o Primavera não consegue sair jogando. Você vê aí no detalhe da imagem o técnico Roger. O pessoal deu uma castigadinha ali no gramado agora, né? Tentativa aqui do Matheus Delevar, na sua primeira participação no jogo. Novo arremesso, jogo cheio de lateral. O que tem nesse jogo? Olha, eu vou te contar o que o Diego já trabalhou.
Daqui a pouco o braço dele cansa. Bola jogada lá na área. Léo Castro domina, protege. Passe ficou curto pro Diego. Luiz Fernando chegou primeiro e novo lateral, hein? Novo lateral favorecendo o Juventus. Lado direito, campo de ataque. Tá aí o Diego. Vamos ver a aproximação. Tentativa aérea do Masson. O 30º lateral pro Juventus nesse primeiro tempo. Thiaguinho. Espremido ali no cantinho do campo. Jogou para trás. Vamos ver essa segunda bola. É do Josiel. Tenta levar o Primavera para o campo de ataque. Se enroscou ali na marcação com ele o Liberato. Renatinho. Tapa para o Reginaldo. Reginaldo de primeira abrindo o jogo lá na direita com Elias. Você é torcedor do Primavera, torcedor do Fantasma. Venha com a gente. Deixa o seu like. Participe. Compartilhe a transmissão. E claro, você é torcedor do Juventus. Também faz parte importante dessa jornada esportiva. Tá aí o Reginaldo. Thiaguinho. Vai na diagonal, Thiaguinho. Vai avançando, levando o Primavera para o campo de ataque. Aí a marcação chegou. A roubada de bola. Porém, o jogador do Juventus dá no 0800. Devolve o presente lá para o goleirão Gledson. Saiu o zagueirão Marlon. O jogo tá parado, né? Tem jogador, mais um jogador do Juventus caído. É o Liberato. Tá rolando uma discussão, Liberato, Thiaguinho. O fato, viu, Jean, que a gente tá chegando aí aos 13 minutos. Pouquíssima coisa acontecendo, muito lateral, muita gente caída, bola rola pouco aqui no Gigante da Vila. Pois é, a gente viu agora aí a jogada, a tentativa, né, do Thiaguinho na jogada individual. Ele acabou sofrendo choque ali com o Liberato. Na verdade, quem sofreu foi o Liberato, né? Acabou levando a pior ali, levando a mão na altura da canela ali na perna direita, mas tá tudo certo com ele. Mas é isso, né? O jogo é, sem muita criatividade até o momento, né? A gente acabou de chegar aí aos 13 minutos e aqui vem a Primavera. Primavera vai chegando, o Renatinho abrindo lá na direita pro Elias. Que bolão, Elias, o cruzamento por baixo! Guilherme Matis! O zagueirão chegou aqui colocando de perna canhota, bola pra fora. Arremesso lateral pro Primavera, que tentou a primeira estocada, a primeira chegada no seu campo de ataque. Renatinho, Elias, tentou a devolução para o Renatinho, a marcação com ele ali do Caxambu. Bola pela direita lá com o Primavera. Josiel, Caxambu com ele, Josiel na disputa, na dividida. Foi mais esperto ali o camisa 18 do Primavera. Marlon, João Torres. Libera a bola com o Thiaguinho. Thiaguinho recomeça com o Reginaldo. Bem ali no círculo central do meio campo. Elias tenta a finta. Thiago Rubim estava nele. Foi marcada a falta. Falta favorecendo o Juventus. Movimento Rosa Branca. Nilson Mendonça. Valeu demais vocês que estão com a gente, acompanhando a transmissão. Vem, Juventus. Liberato. Leva melhor ali no pé de ferro, chega com ele a marcação do Renatinho. Tá sentindo ainda o Liberato, hein, Teles? Daquele choque com o Thiaguinho, né? Com o Thiaguinho na jogada anterior. Aí o técnico Sérgio Soares entra em desespero, né? É, foi uma jogada um pouquinho mais forte, não houve falta, tá? Nem do Liberato, nem do Thiaguinho. O Thiaguinho conduziu a bola, adiantou um pouquinho, chegou primeiro, tanto que foi o Thiaguinho que toca primeiro na bola, e é o Liberato quem ocasiona aí o choque, né, com o Thiaguinho, só que ele acabou levando a pior ali, né, tá levando a mão na perna esquerda. Pelo jeito, vai ter que fazer outra substituição aí a equipe do Juventus. Calisto Reiser, grande abraço! Sérgio Marques falando que o jogo tá muito abaixo. É, por enquanto o jogo não engrenou, né, Sérgio? Salam aleikum. Gutierrez está no Juventus, ainda tá, viu? Hoje ele não foi relacionado, tá suspenso, não joga. Ele tá pedindo pra mandar pro Vossen de novo. Sidney! Vamos, Fantasma! E também na torcida dupla, Fantasma e Velo Clube, ele, viu? Alessandro Santos, Daniel Martins.
Um gangsta rap Mano Dom tá aqui, viu, Jean? Caraca. Olha essa pancada, rapaz. Passou perto, hein? O nível do chat tá elevado hoje, hein? Tá bombando. Por enquanto, o chat melhora que o jogo, tá? Só pra constar por aqui. Tá aí o goleirão Gladson. Já ultrapassamos 16 minutos. Primeiro tempo! A equipe do Primavera, por enquanto, 9 jogos, apenas uma vitória lá na primeira rodada diante da Portuguesa Santista. 3 empates, 5 derrotas, 7 gols anotados e 12 gols sofridos. Por outro lado, Juventus, 9 jogos completos, né? 3 vitórias, 1 empate, 5 derrotas, fez 8, sofreu 12 até aqui no Paulistão A2. Chegou ali o Heine colocando a bola para a linha de lado, novo lateral. Tá aí o Marlon. Reginaldo. Passa ali no meio pro Vinícius Kis. Vinícius Kis bobeou, perdeu a bola. É que o João Juvena tava ali para fazer a recuperação. Bola longa. Luiz Fernando domina. Sempre aberto aqui pela esquerda, vai na diagonal. Tenta o passe pro Josiel. Aparece mais uma vez ali o Raine para fazer o corte. Na direita, Elias. Deixa a bola com o Wellington, marcação dobrou para cima dele, mas com falta já batida pelo Vinícius Kis. Isso aí é o João Torres, né? Camisa 20. Renatinho dominou errado, a recuperação de bola é do Juventus. Olha o Matheus, a enfiada de bola. Bolão lá pro Léo Castro, vamos ver se ele chega primeiro. Dominou, chutou de perna, canhota! Essa bola passa perto demais! Na enfiada de bola do Matheus Delavar, quase que o Léo Castro abre o marcador aqui em Indaiatuba! Belo contra-ataque da equipe da Juventus, né? Boa bola do Matheus, que acabou de entrar. Deu essa bola no pé do Léo Castro, que finaliza ali de perna canhota. Essa bola passa muito perto do gol do goleirão Gladson. O jogo ainda é muito morno, Tele. Está um pouquinho devagar, mas quando se tem jogadas de perigo, pela segunda vez agora, é da equipe visitante, é do moleque travesso. É do Juventus, né? Na direita lá o Elias. Primavera com muita dificuldade em trocar passes, né? Consegue trabalhar a bola até aí, ó, até a intermediária. Reginaldo agora vai na bola longa tentando lá o Luiz Fernando, que não consegue controlá-la, né? Alexandre Fernandes tá lá em Sorocaba, trabalhando e acompanhando o jogo. Pedindo para mandar um abraço para toda a torcida primaverina, toda a Indaiatuba. Carlos falando aqui da camisa do Juventus, realmente muito linda. O Fernando mora aqui em Borapri. Juventus com a bola, Liberato. Camisa número 8 vai avançando, tenta lá com o Caxambu. Chega primeiro o Caxambu. Raine. Aí o passe errado, né? Deu de graça, mas o João devolveu o presente. Primavera insiste lá pelo lado esquerdo. Aí enfiada de bola dentro da área, não teve domínio ali o Thiago Rubim. Bola lá pelo lado esquerdo, favorecendo o Juventus, que permanece. Insiste no campo de ataque. Caxambu com a bola. Protege ali o Matheus. Tenta o cruzamento, a bola bateu no Matheus por último, né? Levou azar ali o atacante do Juventus. Posse de bola, apenas o tiro de meta para o goleirão Gladson. Que sai jogando curtinho com o goleirão. Gladson com o zagueiro Reginaldo. Marlon, Elias, Vinícius Kis. Mais uma bola longa, agora o Wellington foi quem tentou o domínio. Levou, vai penteando, vai avançando. Olha o Primavera chegando, é o Renatinho. Enfiada de bola para o Luiz Fernando. Muito forte. A bola corre demais. Sai pela linha de fundo. Agora a posse é para o time do Juventus. Daqui a pouquinho a gente fala sobre o retrospecto, né? Em 2023, no ano passado, os times se enfrentaram 3 vezes, hein?
Foi um jogo pelo Paulistão A2 e dois jogos pela Copa Paulista. Torcedor deve se lembrar, né? Reginaldo. Bola ali no meio campo com o Vinícius Kiss. Se desencilha da marcação, abre aqui na esquerda. O Tiaguinho, quem tá com ela? Tiaguinho devolve pro Kiss. Pertinho dele, João Torres, de primeira. Vinícius Kiss de novo. Devolve pro João Torres. Camisa número 20 do Primavera. Aí vai ficar tabelando. Kiss e Torres de novo. Aí dá aquela fatiada, vira o jogo lá na direita. Bolão pro Elias. O levantamento, quem é que chega? É o goleiro Caio. Ali na pequena área, sem firme, sem dar rebote. Pra ficar com ela. Ai, ai, ai. Ô, Diego. Que desagradável, hein? Era o Liberato, na verdade, quem tava por ali. A bola passou entre as pernas dele. Papelão, hein? Vem Primavera. Não vem Primavera não, porque o jogo tá parado. O juizão tá ali numa conferência danada. É lateral que vai ser cobrado novamente pelo Primavera. Tiaguinho. Na movimentação, Renatinho. O erro de passe. Renatinho, que é o cara que arma o jogo pro Primavera, né, Jean? O cara do passe, que articula o jogo, por enquanto, errando muito o camisa 10 do Primavera, hein? É isso, até por isso você vê essa tentativa de ligação direta do Primavera a todo momento, né? Tá faltando aparecer um pouquinho mais aí o Renatinho, né? O Vinícius Kiss também tem que ir lá atrás fazer essa bola chegar com qualidade pro Renatinho, né? Então, tá apostando muito nesse chutão a equipe do Primavera. Começa a chegar um pouquinho mais, ameaçar um pouquinho a equipe do Juventus com bolas aéreas, mas precisa aparecer um pouquinho mais o meio campo da equipe do Fantasma, porque se ficar apostando nesse chutão toda hora, vai ficar difícil ali pro Josiel. Agora a bola parada favorecendo o Primavera, o Renatinho vai lá pra batida, ele é o cara que sempre tá lá pra cobrança. Pode ser uma boa oportunidade pro Primavera, momento de expectativa pro torcedor do Fantasma. Começa a ventar mais forte em Indaiatuba, a gente vê a bandeirinha do escanteio, né? As faixas na arquibancada. O cruzamento! Bola meia altura, Guilherme Matis. De cabeça, meteu o cocoroco nela, colocando linha de fundo. Escanteio para o Primavera. Tá aí o Renatinho no detalhe da imagem. Vai para a cobrança com a perna direita. Falávamos dele agora, né? Começa a aparecer aí na bola parada. Vem levantamento, no primeiro pau, Reginaldo, a bola passou, Vinícius Kiss tentou ali de peito, corte feito, afastou o Raine. Tem lateral, Primavera que permanece no campo de ataque. Wellington, na linha de fundo, protege, vamos ver quem encosta. Tentou o giro na habilidade, o Raine não foi na dele. Bola sai pela linha de fundo, posse pro goleirão Caio fazer o tiro de meta. João Rooney Bertulli, tá lá na moca. Douglas Viana, torcedor do Fantasma. André da Jubreja tá aqui, viu? O Amauri, Gustavo Henrique, Felipe Pinel. Primavera vem com o Wellington. Recuperação do time do Juventus. Liberato, mas com falta lá na origem da jogada. Elias, Renatinho, mais um passe buscando a linha de fundo, cruzamento, a bola permanece no ataque, vai sobrar para o Luiz Fernando de pé na canhota, passa pelo Josiel que não desvia. Chegada ali do Primavera com mais perigo, aparentemente a posição do Josiel era duvidosa, mas o Luiz Fernando chegou ali na finalização de perna canhota, primeira tentativa do time da casa. Chega a equipe do Primavera, né? Mais uma vez por essa bola no alto, sobrando ali depois do cruzamento, né? Pegou de perna canhota ali o camisa número 7, o Luiz Fernando, né? O Josiel tentou encostar com essa bola meio de chaleira ali, meio de calcanhar, para tentar fazer o gol. Não conseguiu, mas eu diria que perde a primeira chance clara de gol aí a equipe do Primavera, né? O Josiel podia ter caprichado um pouquinho mais, esticado perna um pouquinho mais para poder conseguir fazer o gol, mas quem tem a primeira real chance clara mesmo de gol agora
é a equipe do Primavera que melhora no jogo, né? Ainda apostando nessa ligação direta, essa bola ainda não está passando pelo meio campo, pelo Vinícius Kis, pelo próprio Renatinho, mas do seu jeito aí, investindo nessas ligações um pouquinho mais complicadas, a equipe do Primavera vai chegando, vai conseguindo ameaçar agora a equipe do Juventus. Vem o Primavera. Isso aí é o Luiz Fernando. Mais atrás ali na participação o Marlon. Sempre espetado o lateral direito, Elias. Luiz Fernando vai se mexendo, vai se movimentando. Chega o Serginho, recupera a bola pro Juventus. No pé de ferro, Vinícius Kis. Caiu o juizão, marca a falta do Vinícius Kis, hein? Ali pra cima do jogador do Juventus, o Matheus. Agora quem levou a pior foi o jogador 8 do Primavera, tá ali caído. Mas já vai se levantando aos poucos, lentamente. Tem falta no seu campo defensivo, o time do Juventus. Vamos chegando a 27 minutos. São 5 jogos na história, né, entre Primavera e Juventus. Uma vitória do Primavera, duas vitórias do Juventus, que vem chegando aqui pela direita. Tentativa era com o Diego, Thiaguinho de cabeça. Esse aí é o Luiz Fernando, protege, dá o tapa para o zagueirão Reginaldo. E aí o zagueirão zagueirou, né? Mandou essa bola de canhota lá para frente. Era com o Josiel, melhor para o Guilherme Matos. Serginho, Betinho, olha que enfiada bonita! Elias faz o corte, Reginaldo complementa. Vamos ver a segunda bola de quem é. Agora uma falta dura ali do João, hein? Juizão deixa o jogo seguir, a bola continua com o Juventus. Lá do lado esquerdo, Caxambu, levantamento no segundo pau. É o Diego quem chega, de cabeça, Léo Castro sobe, Reginaldo faz o corte. Renatinho fica com ela, desafoga o jogo com o Thiaguinho, que aí dá o chutão lá pra frente, né? Guilherme Matos se antecipa, Serginho, Betinho, aliás, faz o lançamento. Léo Castro, o cruzamento no meio da área. Melhor para a defesa do Primavera com o Renatinho. Aí saiu jogando bonito, hein? Aí o Josiel escorregou, caiu de Maduro. A recuperação. Matheus. É o Thiago Rubinho ali na bola. Tentativa de perna canhota no meio do caminho, Marlon. Elias. Wellington. Pedala, se livra da marcação. O Wellington vai avançando na jogada individual. Bote certeiro. Beleza, beleza, beleza ali o Matheus. Olha só o goleirão errando. Vacilou o Caio. O Wellington demorou pro passe. Atenção de bicicleta. Pra fora do gol. A vacilada do Caio. Me parece que nem o Wellington acreditou, né? Ele demorou pra dar o passe. O Renatinho tentou uma bicicleta. Jean... Que chance perde o Primavera! A equipe do Primavera vinha num contra-ataque muito bom, né? É, salvo engano ali, quem conseguiu o desarme foi o Betinho, né? Conseguiu tomar a bola ali da equipe do Primavera. O goleirão Caio recebeu essa bola tranquilo demais pra poder dar o passo, pra poder despachar pra frente, pra fazer o que ele quiser. E ele deu a bola de bandeja ali pro Josiel, que tentou o passo meio da área pro Renatinho, que ousadamente... tentou aí uma bicicleta e não conseguiu fazer o gol. Perde mais uma chance aí a equipe do Primavera, né? Obviamente agora numa falha individual aí do goleirão Caio, mas melhora o Primavera. Como a gente tinha destacado, o Juventus jogou melhor grande parte aí do primeiro tempo, né? Pelo menos dessa primeira metade antes da parada aqui pra hidratação, mas o Primavera consegue equilibrar as ações aí, já ameaça bastante, né? Já causa um nervosismo ali no goleirão Caio e começa a dar trabalho para a equipe do Juventus, que agora ainda chega também ao gol da equipe do Primavera, mas não com tanto ímpeto, né? Não com tanta superioridade como vinha conseguindo fazer aí nos primeiros 10, 15 minutos de jogo. Bom, tempo para hidratação, né? Também tempo dos treinadores conversarem com seus jogadores. O Juventus começou melhor, né? O time... do Juventus mais presente no seu campo de ataque. Como o Jean bem disse, nos últimos minutos o Primavera cresce. O jogo já fica mais equilibrado nesse momento no Gigante da Vila. Milton de Oliveira, grande abraço para você aqui na nossa transmissão. Pessoal participando, Vinícius Pereira, Diego Catuzo, Sérgio Marques, o Emerson Pereira, José Arnaldo. Grande salve, grande abraço para cada um
de vocês, viu? Bom, como eu dizia, né, são 5 jogos na história, apenas entre Primavera e Juventus, do 1 vitória do Primavera, 2 vitórias do Juventus, e são 2 empates. Primavera fez 4 gols, o Juventus fez 5. Aqui em Indaiatuba foram apenas 2 jogos. 1 vitória do Primavera e 1 vitória do Juventus. No ano passado foram 3 jogos, né? Como eu disse, 1 pelo Paulistão A2, no primeiro semestre, e 2 pela Copa Paulista, né? Foi 1 vitória do Juventus e 2 empates. Bola vai ser colocada em jogo ali pelo goleirão Caio. Glauco! Tá lá falando que vai ser 2-0 pro Primavera, hein? José Armando mandando aquele salve pra galera da Moca. Chega ali o Marlon. Tenta pôr a bola ali no chão. João Torres abre na esquerda com o Thiaguinho. Thiaguinho devolve pro João Torres. Os dois vão ali tabelando. Belo tapa de calcanhar. Thiaguinho evita a saída. Bola lá na área pro Josiel. Dominou, ajeitou. Quem é que chega? O João Torres. Mais uma vez a bola aberta pro Thiaguinho. Vai no cruzamento. O levantamento. Quem é que chega pro corte? Foi o Liberato. Tenta sair jogando o Diego. Desarme é feito pra cima dele ali do João Torres. Arremesso lateral para o Juventus, na bola o Diego. Léo Castro tenta o cruzamento, a bola explode no Reginaldo. Mais uma vez o Diego, que olha, eu vou te contar o que ele já cobrou de lateral hoje, não é brincadeira não. Joga a bola lá na confusão. Bola ajeitada. Masson teve domínio. Vacilou, a bola sobra ali com o Wellington. Clareia a jogada lá na direita com o Elias. Lateral que apoia bastante, né? Os dois laterais do Primavera são bons apoiadores. O Elias e também o Thiaguinho. Mas agora o Elias vacilou. A recuperação de bola. Vem o Juventus. Léo Castro. Matheus, balança o corpo. A ultrapassagem, leva para o pé na direita. Olha o chute! Essa bola passa perto demais! O Matheus tentou o passe, ninguém encostou, ele resolveu sozinho. E aí, de perna direita, quase, quase, o Juventus chega lá, Jean! É isso, fez bem o Matheus, fez bem, né? Recebeu essa bola ali pelo lado esquerdo, né? Próximo ali à área, esperou a passagem do Caxambu lá pelo lado esquerdo. Ninguém chegou. Ele puxou para a perna direita e tentou bater ali, surpreender ali o goleiro Gretz. Agora a vez do Primavera, Josiel, perna canhota, o cruzamento passa pelo Luiz Fernando, que não chega nela. Teve espaço, teve liberdade. O passe do Josiel buscando o Luiz Fernando foi muito forte. Mas, depois da parada para hidratação, o jogo dá uma animadinha, hein? Ô, Thales, eu vou te falar, faltou no Josiel um pouquinho de Matheus agora, né? Ele podia tranquilamente ter feito o break, né? Clareado ali a visão, ele podia chuveirar na área, ou até bater direto pro gol. Tinha só um jogador ali na marcação dele, né? Acredito que fosse ali o Diego, né? Mas preferiu o passe ali de perna esquerda, acabou não encontrando ninguém, mas chega de novo a equipe do Primavera. Como você disse, a parada técnica aparentemente fez bem para a equipe da casa, que já chega de novo, já chega ameaçando, né? O jogo tende a ficar um pouquinho melhor agora. Elias, lateral cobrado lá por elevação, Josiel, deu o tapa pro João Torres pela direita, olha o Primavera chegando, cruzamento, Luiz Fernando no segundo pau, corte feito! Diego! No lugar certo, na hora certa, para colocar essa bola para fora, salvando o Juventus, porque eu vou te contar, hein? O Luiz Fernando tava lá só para cutucar pro fundo do gol. Escanteio pro Fantasma. Renatinho na cobrança. Renatinho vai para a batida. Todo mundo ali na boca do gol. Sistema defensivo do Juventus preocupado. Goleirão Caio, saltitante ali no centro do gol. Vamos ver a batida, vem de perna direita, no primeiro pau, fraquinha, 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 por baixo, corte feito.
Tem novo escanteio. Renatinho hoje batendo as bolas por meia altura, mais baixas, né? Faltando um pouco mais de capricho ali do camisa 10. Quem vai pra batida novamente? Agora sim o levantamento. Guilherme Matos. Zagueirão foi bem demais ali. E aí uma falta, né? Falta pra cima do jogador do Juventus. Campo de defesa. Passamos dos 36 minutos. Segue tudo como começou. 0-0. Tá aí o zagueirão Raine. Deixa a bola com o goleirão Caio. William! Tá aqui, viu? Domingo vai estar lá na Moca de novo para apoiar o Juve. Rodrigo Perna tá aqui, tá? Caio Arruda. Legion tá aqui no Forza Juve. Newton César de Campinas, José Armando, Ricardo Mione esperava mais do Primavera. Sorte que tem o Monte Azul e Comercial. Mas olha, eu vou contar uma coisa que eu falava com o Jean. O Monte Azul, viu, meu amigo Ricardo, ele é um time traiçoeiro, porque todo ano ele luta pra não cair. Já é um time acostumado. Aí chega na hora H, igual ano passado, tudo ano parecia, passado, né? Foi... Falou, não, o Monte Azul é Série A3, do nada ele conseguiu uma recuperação. Os caras comemoraram igual um título lá, né? Realmente na última rodada, o Monte Azul escapou por muito pouco. Então, como você disse, é um time que tá acostumado a esse tipo de situação. Caxambu, levantamento na área, o corte feito pelo Reginaldo. A bola sobra com o Wellington, ele é habilidoso, é arisco. Já dispara ali pelo lado direito. Tenta a finta. Derrubado, falta pra cima dele, vai pintar cartão amarelo. Amarelado ali o jogador do Juventus. Só ele virar aqui pra nós que a gente confirma. É o Matheus Televart que recebe cartão amarelo. Então, Jean, Primavera, os times que estão ali por perto tem que fazer a parte deles. Não pode ficar contando muito com os outros times, não. Não fica apostando muito que o Monte Azul vai mal, não. Porque o Monte Azul, sempre nos finais de campeonato, no final, na reta final da A2, o Monte Azul engrena ali e sempre consegue escapar. Então, não fica apostando que o Azulão vai mal, não. Porque o Azulão surpreende. Tem tiro de meta. Goleirão Caio. Caio Alan, né? Goleiro do Juventus. Que está jogando com o Diego. Bola para elevação. No meio do caminho, corte feito pelo Reginaldo. Josiel domina no peito. Deixa a bola com o Elias lá pela direita e já corre para a área. O Josiel. Elias. Com ele a marcação do Thiago Rubim, que chega colocando essa bola pela linha de lado. Niki pede um abraço para os filhos juventinos, Isadora e Emiliano. GV Esportes dizendo que Juventus gosta de emoção. Abraço para o Paulo. Quase, né? Quase! Não foi dessa vez. Dorival tá aqui, boa tarde. Tentativa do Primavera lá pelo lado direito. Bola pela linha de fundo. Cristiano! Diz que tá na hora da reação na competição. Leonardo Silva, boa tarde pra você. Com a bola, Guilherme Matos. Diego. Masson tava por ali. Exprimido Diego. A recuperação, Luiz Fernando. Tá valendo, olha o Primavera chegando. Bola rolada pro João Torres. A finalização pra fora. Pegou mal, pegou de tornozelo. Pegou torto ali na bola. Que passou sem perigo nenhum a meta do goleirão Caio. Passamos os 40. Segue 0-0. Nada de gol até aqui no Gigante da Vila. Tiro de meta cobrado. Bola com Primavera. Renatinho por cima. O passe. Raine, zagueirão alto, grandão. De cabeça, ajeita, sai com o Matheus. Liberato. Pela esquerda vai o Juventus. Pisa na bola, espera a melhor opção, Liberato.
Caxambu. Devolve pro Liberato de primeira. Aí aperta a marcação ali o Elias. Vai no pé de ferro. Bola fica em disputa e sobra com o Caxambu. Desafoga lá com o zagueirão Raini. Esse é o Guilherme Matos. Bola por cima buscando o Léo Castro. Reginaldo de cabeça ajeita Thiaguinho. São dois da marcação dele. Vamos ver a solução do Thiaguinho. Recuperação de bola do Matson. Mas aí o passe foi totalmente errado, né? O bote foi certeiro. O passe, nada bom. Tá aí o Roger discutindo ali. Dando aquela orientação, na verdade, pro Thiaguinho. Bravo ali com a bola perdida, né? É que o Masson não soube aproveitar a jogada. Deu o passe errado. Seria um lance de perigo ali pro ataque do Juventus. Tenta um passe de letra, o Léo Castro, o Matheus. Muita disputa, meu Deus do céu, que foi isso, hein? Uma entrada dura, pessoal reclama. Tá caído o Renatinho, discussão. Tá amarelado ali o jogador do Juventus. Hoje é o Matheus, já Mateus, tem. O Matheus, hein? Vai levar o segundo amarelo, O Matheus já tem cartão amarelo, tá expulso. Camisa 19 do Juventus. Uma entrada dura ali pra cima do Renatinho. Muita reclamação dos jogadores do Juventus. Mas o Matheus... Merecido. Mereceu, porque ele já tinha amarelo. Uma entrada também juvenil. Pra cartão amarelo, né? Juvenil, Matheus. E prejudica muito o seu time, que vai ficar com um homem a menos. Que fase do Matheus Delevart. Tá expulso nesse finalzinho de primeiro tempo. Totalmente displicente, né? Ele vai com os cravos da chuteira de cima pra baixo. Coloca ali no tornozelo do Renatinho. Cartão amarelo muito bem aplicado. Eu vou te falar, Tele, se ele levasse vermelho direto, não seria nenhum absurdo não, viu? Porque ele chega realmente com os cravos no tornozelo do Renatinho, de cima pra baixo e com a intenção de fazer. Então, tá expulso de forma merecida aí o Matheus. Aí eu penso, né? O treinador... Eu penso no treinador Sérgio Soares. Pessoal, às vezes, pega no pé do treinador, mas olha só como é a vida do técnico, né? Ele perdeu o Cezinha com 10 minutos de jogo por contusão. Aí ele coloca o Matheus em campo. Perde também o Matheus, agora expulso. O treinador pensa e fala, pô, que eu vou fazer nesse momento, hein? Enfim, com um homem a menos agora, ô Juventus. Renatinho segue ali caído, vai se levantando agora nesse momento. Lembrando que o árbitro é o Gabriel Henrique Meira Bispo. 25 anos apenas o árbitro da partida dessa tarde de quarta-feira. Tá ali conversando com o Renatinho. Tá rolando um papo ali. Os capitães, né? O Raine tava por ali também, o Marlon, o Reginaldo. E o Matheus tinha acabado de levar o amarelo, né, Tele? Se eu não me engano, faziam 2-3 minutos que o Matheus tinha levado ali o cartão amarelo na jogada posterior. Já sobrou um cartãozinho ali também, acho que foi pro Betinho. Camisa número 5. Camisa número 5 da reclamação, equipe do Juventus. E agora olha o prejuízo da equipe do Juventus. O Juventus já perdeu o Cezinha, contundido. Agora o Matheus entra em campo, é expulso de forma juvenil. Agora a equipe do Juventus tem um a menos e tem um volante amarelado, então muito provavelmente vai ter que substituir de novo aí o professor Sérgio Soares, fica difícil aí a vida do moleque travesso. Vinícius, lá pela direita o Elias, domina, devolve lá atrás com o zagueiro Marlon, tá aí o Reginaldo, cabeça erguida, passadas largas, vai avançando, abre a bola aqui na esquerda, Thiaguinho de primeira pro Renatinho. Renatinho pro Vinícius Kis, bem no círculo central do meio campo. Mais uma vez o passe lá com Elias. Wellington. E aí o Wellington apanhou um pouquinho da bola, né? Quarto árbitro apontando ali uma alteração, porém a placa desde domingo, né? Essa placa aqui do gigante da Vila não tá ajudando. Complica nós. É, então. Daqui a pouco a gente confirma. Léo Castro protege. Bola em disputa lá no canto. Último toque foi do jogador do Juventus, portanto, posse para o Primavera. Marlon. Reginaldo. Tá aí o Renatinho. Thiaguinho, o domínio foi com dificuldade. Devolve mais uma vez para o Reginaldo.
Elias, bola por elevação. A bola ajeitada dentro da área. Primavera vai chegando. Josiel deu o corpo. Eram três na marcação. Ficou difícil ali pra ele. Viu só o zagueirão saindo com estilo, hein? Agora tome Juventus pro campo de ataque. O moleque travesso tenta aprontar. Lá pelo lado esquerdo. É o Thiago Rubim. Cruzamento nas mãos do goleiro Gletson. Segura firme, faz a defesa. Já sai jogando ali com o Josiel. Olha onde o Josiel tá, hein? Veio acompanhando ali o atacante do Juventus. Renatinho agora imprime um pouco mais de velocidade com a camisa 10. Bola aberta para Luiz Fernando. Luiz Fernando no confronto mano a mano. Trouxe perna direita, levantamento no segundo pau com desvio. Era o Heine. Vou te contar que o desvio do Heine foi providencial, porque me parecia o Renatinho no segundo pau ali para completar, viu, Jean? É, vai chegando a equipe do Primavera, né? E esse é o momento. Esse é o momento de trocar passe, envolver a equipe do Juventus, fazer a equipe da Rua Javari se movimentar, cansar a equipe do Juventus, porque a vantagem é essa, né? Tem que ir para cima com tudo que tem agora a equipe do Primavera, porque é obrigação do Primavera agora vencer esse jogo. Escanteio pro Primavera. 4. Vamos até 49 minutos nesse primeiro tempo. Perna direita sempre do Renatinho na bola parada. O cruzamento, quem é que sobe? Josiel, a bola fica viva, sobra pro próximo, pro Josiel que chutou, a bola explodiu ali na marcação. Tô liberado. Saiu pelo lado de lá, né? Permanece no campo de ataque o Fantasma. O Elias vai lá pro arremesso. Esperando ali o juizão resenhar dentro da área. Vinícius Kiss. Mais uma vez o Elias. Juventus todo fechado. Primavera sendo obrigado a recomeçar o jogo. Tiaguinho. João Torres, a recuperação de bola do Juventus. Masson. Muita marcação, muita disputa, né? Jogo bastante físico nessa tarde. Aí foi empurrado ali o lateral direito, Diego. Falta agora favorecendo o time da Moca. Primeiro tempo vai terminando sem gol, 0-0 aqui no Ítalo Barulho Monge. Caxambu. Gira, leva para a perna esquerda, dá passe na movimentação ali do Thiago Rubim, escorregou, conseguiu ficar com ela. Aí deu recuperação do Elias. Wellington já se livrou do primeiro, vai levando, vai avançando. Na jogada individual, foi encaixotado ali por dois, os dois grandalhões da defesa do Juventus, né? O Guilherme Matz e o Raine. Vai ter falta, bola parada nesse finalzinho de primeiro tempo. Praticamente o último lance da primeira metade de jogo. Campo de ataque, bola favorecendo o time do Primavera. Aí o chute sem perigo nenhum. Faltou capricho, né? Veja ali o João Torres colocando a mão na cabeça. Último lance do primeiro tempo, enfim. Bola passa longe sem perigo nenhum. Final de primeiro tempo aqui no Gigante da Vila, Indaiatuba. 0 para o Primavera, 0 também para o Juventus. Intervalinho. Daqui a pouco a gente volta com os melhores momentos e o Jean Caetano analisando o que foi essa primeira metade de jogo, ok? Paulistão a 2 Sicred 2024! Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicred é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicred! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco?
rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Você vê que eu já boto aí.
E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Ficando no 0x0
Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Bom, vamos voltando com imagens do Estádio Ítalo, Mário Limonge, 10ª rodada do Paulistão A2 Sicredi 2024. Por enquanto, o Primavera e Juventus vão empatando em 0-0. Jean, primeiro tempo, me parece que o Juventus teve as melhores chances, é isso? Pois é, principalmente nos primeiros minutos, né? Na primeira metade do primeiro tempo, a equipe do Juventus apresentava aí um ritmo de jogo um pouquinho melhor, né? É, ameaçava mais, né? Você vê aí, salvo engano, aí a primeira finalização do jogo foi da equipe do Juventus ali com o Léo Castro, né? Então a equipe do Juventus vinha melhor, né? Principalmente quando joga pelos lados, né? Não conseguiu entrar muito pelo meio, mas pelos lados vinha tendo algum êxito, né? Conseguindo aí ameaçar o gol do goleirão Gledson. A equipe do Primavera conseguiu melhorar aí logo depois a parada técnica, né? Conseguiu ameaçar aí, principalmente quando vem com essa bola aérea. Dá bastante trabalho aí para a defesa da equipe do Juventus, né? Para o Guilherme, para o Raine também. Então, parece que esse é o caminho aí para a equipe do Fantasma, né? Você vê aí agora a quase lambança que fez o goleirão, o Caio, né? Acabou perdendo a bola ali para o Josiel, para finalização para fora do Renatinho. E a equipe do Juventus mais uma vez aí pelo lado, dessa vez aí com o Matheus. Havia acabado de entrar, fez a bela jogada aí e logo após alguns minutos acabou sendo expulso, né? Essa aí é uma das outras boas chances da equipe do Primavera, né? O Josiel alça essa bola lá na área para a chegada do Luiz Fernando, que acaba se atrasando um pouquinho e não consegue chegar. E a equipe do Primavera, mais uma vez, com essa bola cruzada dentro da área, mais uma vez, uma bola aqui para o Luiz Fernando, que chega atrasado de novo, né? Então, alguns lances, nenhuma chance realmente muito clara, né, Teles, para nenhuma das duas equipes, mas a metade do primeiro tempo foi do Juventus, a segunda foi da equipe da Primavera. Vamos ver como é que é o comportamento agora das duas equipes com a equipe do Moleque Travesso com o jogador a menos. Bom, vamos voltando para as imagens ao vivo. A bola vai rolar daqui a pouquinho pro segundo tempo, Primavera e Juventus. Torcedor do Fantasma, torcedor do Moleque Travesso, conta aí para nós no chat como será esse segundo tempo, hein? Como será o segundo tempo? Será que o Primavera dá pra valer a sua superioridade numérica? Lembrando que o Juventus tem um jogador a menos. O Matheus Delevart foi expulso no finalzinho da primeira etapa. Ou será que o Juventus surpreende agora? Mesmo com um homem a menos, vai partir pra cima. Enfim, bola começa a rolar pro segundo tempo. Bora juntos aqui no canal do Futebol Paulista. Bora juntos no Paulistão A2 Sicredi 2024. Primeira posse de bola é do time do Primavera, é com o zagueiro Marlon. Na direita aqui o Elias. A movimentação, Primavera vai chegando, cruzamento, quem é que chega? Foi o Betinho, pra ficar com ela ali o camisa número 5. Abrindo com o Iago. Olha só como protege ali, né? Foi falta, falta dura, falta ali pra cima do Marlon Martins, uma das novidades do Juventus para este segundo tempo, né? O Marlon Martins, o Iago, o treinador Sérgio Soares mudando aí os seus jogadores, né? Tá aí o Caxambu. Bola lá na frente. Tentativa era com o Masson, o Elias protege. E essa bola sai pela linha de fundo, tiro de reposição lá pro Gledson, que tem pressa. Já sai jogando lá com o Thiaguinho. Thiaguinho com o Renatinho. Daquele tapa pro Vinícius Quis de primeira com o Thiaguinho. Vai na movimentação, Luiz Fernando recebe.
Leva pra perna direita, vai avançando Primavera. Luiz Fernando, mais atrás com Vinícius Kiss. Vinícius Kiss, Thiaguinho, de novo pro Vinícius. Todo cercado, marcado, recomeça lá com o zagueirão Reginaldo. Feliz. Esse aí com a número 20 do Primavera é o João Torres. O passe no meio, foi errado. Guilherme Matos chegou para fazer o corte. Só para confirmar as substituições, né? Tivemos duas na equipe do Juventus, tá? Saiu camisa número 7, o Thiago Rubim, para a entrada do camisa número 13, o Thiago Mota. Saiu 7, Thiago Rubim. Entre o 13, Thiago Mota. Saiu também o camisa número 9, o Léo Castro, para a entrada do camisa número 20, o Marlon. Sai 9, Léo Castro. Entra 20, Marlon. Substituições aí na equipe do moleque travesso. Vem Primavera, Vinícius Kiss. Estamos já no segundo tempo. Por enquanto, nada de gol. 0-0. Tudo como começou. É o Paulistão A2 Sicredi 2024. Elias. Deixa a bola com o Marlon. Primavera vai trocando passe. O Juventus todo fechado, né? Vai marcando. Renatinho. Com ele tava ali o Betinho, né? São Betinhos. Renatinhos, os Thiaguinhos. A disputa, né? Sobrou uma perna ali, uma jogada mais perigosa. Pelo jeito vai pintar cartão amarelo pro jogador do Primavera, o Thiaguinho, hein? Jogada perigosa ali pra cima do oponente. Pra cima do Maçon. Tá amarelado o lateral esquerdo do time do Primavera. Zagueirão Guilherme Bates. Por elevação. Tentava ali na movimentação do Marlon Martins. Também não chegou na bola ali o Maçon. Vem Primavera de novo com o Marlon. Vinícius Kiss. Renatinho. A gente fica de olho como se comporta, né? O time do Juventus, um homem a menos. É aquilo, né? Joga mais retraído, buscando contra-atacar. Por exemplo, agora o Iago. Corte feito, Elias, o levantamento! Primeiro que o Josiel saiu do gol ali, o goleirão Caio para fazer a defesa. Caio, quebra a bola lá no alto. Lá para frente, tentativa era com o Marlon. Esse é o Wellington. Liberato. De cabeça ajeita Iago. Tome Primavera. Wellington é habilidoso. Já passou pelo Betinho, tem liberdade. Olha o Primavera chegando, perna canhota, o chute! Gol! Do Primavera! E um belo gol de Wellington! Aos 5 minutos deste segundo tempo! Ele é habilidoso, ele é rabiscador, ele foi levando, foi driblando, clarearam pra ele e ele não perdoou. De perna canhota de fora da área, pra abrir o marcador aqui em Indaiatuba, o Wellington e um belo gol pro Fantasma. O Primavera sai na frente, Jean Caetano. Primavera 0, Juventus! Golaço, golaço do Wellington na jogada individual. Pegou a bola aqui pelo lado direito, né? Conduziu com a perna canhota. Você vê aí na repetição, né? O Wellington que se livrou do Caxambu. O Betinho nem viu por onde ele passou. Ele carregou e bateu de fora da área. Até um pouquinho longe, hein, da grande área. Sem chances aí pro goleirão Caio, que estica o braço direito, tenta chegar, mas não acha nada, tá inaugurado o placar. Wellington, 1-0 Fantasma, Teles. 1-0 para o Primavera. Caxambu tem um arremesso lateral, joga lá na confusão, a bola vai passando, vai sobrando, Elias tirou lá do jeito que deu, afastou o perigo. Mais um arremesso lateral lá pro Caxambu, toma grande distância. Caxambu joga lá na confusão, no bafafá. Vamos ver quem é que sobe. Liberato. Corte do Marlon.
A disputa, Guilherme Mattes. Bola vai sobrar com o Aine. Recua lá de longe pro goleiro, Caio. Chutão lá pra frente. Disputa ali de Marlon contra o jogador do Primavera. Deu de cabeça mais tranquila lá pro goleirão. Tá a equipe do Primavera, o Gladson. Leandro, tá aqui no Boa Tarde, comemorando o gol. O Niltec também tá por aqui. O Michel disse que foi um golaço. Fernando Moreira, feliz da vida com o gol. O Moser disse que parecia o Wellington Rato. Um gol que ele fez contra o Corinthians, hein? Lembrou um pouco, mas acho que do Wellington foi um pouco mais longe, né? Mas a premissa foi a mesma, digamos assim. Sai driblando, dá aquela chapada, aquela curva nojenta na bola que morre mansa no fundo do gol. Grande Gabriel Vinícius participando aqui no nosso chat. Pessoal do Juventus também lembrando do Matheus, que foi expulso no primeiro tempo. Agora a situação já é complicada, né? Por quê? Qual que era a estratégia? Pelo menos nesses primeiros minutos antes de sofrer o gol. Era retrair, aguardar mais o Primavera e buscar o contra-ataque. Agora o Juventus não pode também ficar só atrás, né? Com um homem a menos, vai ter que partir para cima. É um cenário, é um quadro que é atual, delicado pro time da capital paulista, viu? É isso, a missão do Juventus já era árdua, já era difícil com o jogador a menos. E lembrando, tá com um volante de contenção amarelado, então vai ter que tomar muito cuidado ali também o Betinho. Agora ficou ainda mais difícil, né? Ficou ainda mais complicado, vai precisar se expor, vai precisar realmente esticar, né? Os seus jogadores para frente para tentar fazer o gol de empate aí e vai abrir espaço para a equipe do Primavera conseguir trocar passes e pode se complicar ainda mais a equipe do Juventus, que não tem muito o que fazer. Não tem, né? Precisa ir para cima, precisa com certeza tentar pelo menos um empate, porque tem chances ainda de entrar no G8, de brigar por classificação, perder por um aí, perder por dois ou três, não vai fazer muita diferença. Olha o Primavera chegando, Luiz Fernando. Corte por baixo, feito, foi bem na bola ali o defensor do Juventus. Agora também fica curiosidade para ver como que é a questão do Primavera, né? Com um jogador a mais, 1-0, se vai dar a bola pro Juventus, vai dar aquela recuada, se vai continuar na pressão. Os próximos minutos do jogo poderão ser bem interessantes. Venha com a gente no Futebol Paulista, o seu canal do YouTube. Você acompanhando o Paulistão A2 Sicredi 2024 nessa tarde em Indaiatuba. Zagueirão Marlon vai ali aos trancos e barrancos. Abre a bola ali pro Wellington, é habilidoso. Ih, que jogada linda, passou por dois. O Wellington, o cruzamento com o lado externo do pé e a defesa do goleiro Caio. Livre, leve, solto, o Wellington vai desfilando aqui pelo lado direito de ataque do time do Primavera. E agora vai ficar melhor pra ele, né? Um jogador habilidoso, jogador arisco, né? Que gosta desse enfrentamento. A equipe do Juventus vai precisar se expor, vai abrir espaços para jogadores que têm essa característica como a do Wellington, que gosta de ir para cima, que gosta de driblar, né, que gosta de levar pro famoso X1, né? Então é uma alternativa aí até pro Roger tentar ver se tem jogadores com essa característica para realmente ir para cima do Juventus, porque tem a possibilidade de esticar esse placar, de conseguir fazer mais gols aí, a equipe do Fantasma. Juventus tem bola lá pela direita. Diego. Movimentação ali do Masson. Ele prefere segurar a bola. Demora bastante. Agora sim, solta lá na frente com o Marlon. Vai avançando o moleque travesso. Cruzamento por baixo. Bateu ali no defensor do Primavera. Thiaguinho ficou com ela. Vinícius quis. Wellington vem. Consegue o domínio. Põe no peito. Põe na grama. Pertinho dele ali o Renatinho. Dá aquela balançada no corpo, limpa a jogada, dá o tapa para trás. Vinícius quis. Chama para participar do jogo aqui o zagueirão Marlon. Elias. Na movimentação do João Torres. Vinícius quis. Thiaguinho. Passamos dos 10, chegamos a 11 minutos desse segundo tempo. Com gol no comecinho desta segunda etapa, o Primavera vai vencendo. Gol de Wellington. Primavera vai trocando passes e é isso. Também se o Juventus não for dar aquela pressãozinha, vai ficar aí até amanhã trocando passes. Os três que sempre saem, né? O Reginaldo, o Marlon e o Vinícius Kis, que vem para essa linha de três fazer a saída. Thiaguinho
Vem no levantamento, prefere dar um corte. Aí a marcação fecha a casinha. Mais atrás com o Vinícius Kis. Bem aberto tá o Luiz Fernando. Camisa 7 do Primavera recebe. Betinho tá ali na marcação, recolhe com o Thiaguinho. João Torres pisa na bola, dá o tapa de canhota, chama o Vinícius. Esse é o Marlon. Elias de primeira para o Wellington, pediu falta, o juizão disse que foi tudo normal. Não foi tudo normal não, segunda arbitragem, falta ali do Caxambu para cima do Wellington. Vai ter falta lado direito, campo de ataque, o time do Fantasma. Torcedor do Primavera esfrega as mãos. Fala é hoje, desde a primeira rodada não sabe o que é vencer. Lá se foram 8 jogos. Com 3 empates e 5 derrotas, né? Venceu a Portuguesa Santista lá na primeira rodada, depois só foi taca, né? Tá realmente necessitando muito de um resultado positivo. Já a galera do Juventus tá ansiosa, né? É o ano do centenário do time, quer ter um ano mais tranquilo, um ano mais feliz. Tem falta o Primavera, Renatinho vai na batida, é perna direita, todo mundo ali na boca do gol, Renatinho! Vou te contar, ele conseguiu acertar o único homem da barreira, que era o Maçon. É mais difícil ele acertar o cara da barreira do que jogar essa bola lá na área. Ele vai ter nova oportunidade, agora como escanteio. Escanteio vai ser mais fácil, não tem barreira, né? Olha lá, ele toma distância. Faz o levantamento, agora foi bem batida. Quem é que sobe? Foi o Guilherme Matz. Bola sobra lá na direita com o Diego. Primavera avança a marcação, aperta, recupera a bola. Josiel. Dá o tapa para Marlon. Marlon deixa a bola com o Thiaguinho. Thiaguinho pro Vinícius Kis. Thiaguinho. Na disputa, Renatinho, a tabela feita, vai avançando, foi bem. Bem ali o zagueirão, Raine para fazer o corte. E aí tá marcada a falta do Liberato, que não se conforma. Tá valendo. Não, ficou confuso agora a arbitragem, né? O Gabriel Henrique Meira Bispo, 25 anos apenas. Lembrando você que tá chegando agora, você veio vermelhinha direita ali do zero do Juventus, o Matheus Delevar foi expulso ainda no primeiro tempo. Juventus jogando com um homem a menos. Saiu Elias. Tentativa do passe, o Heine chegou com as pernas compridas, conseguiu o corte. Tentativa era com o Marlon, protege o Wellington. Esse é o Josiel, prefere recomeçar com o Vinícius Kis. Thiaguinho. Belo passe, Luiz Fernando dentro da área, buscou a linha de fundo, chute pra fora do gol. Nem chutou, nem cruzou, mas teve liberdade ali o camisa 7 do Primavera. Me parece, Jean, que o momento do Juventus é ruim, o time ainda não se encontrou na questão da saída de bola, não consegue trocar passes do time da Moca. Ah, com certeza, né, vai ficar... É complicado demais para a equipe do Juventus, né? Que nem troca passes mais aqui atrás, né? No primeiro tempo, tentava sair jogando por aqui, né? Trazia os zagueiros para jogar, o Guilherme, o Raine também. Agora vai ter que apostar nesse chutão aí, porque tá com um jogador a menos, né? Então a tendência é essa dominância mesmo da equipe do Primavera, que tem que trabalhar essa bola, girar ela de um lado para o outro, até achar esse espaço aí que com certeza uma hora vai aparecer na defesa da equipe do Juventus. Que tá lá no ataque, pelo lado esquerdo. Caxambu, vai ter a chance do cruzamento. Foi pelo chão. Uma bola rasante, o corte feito ali no primeiro pau. A bola sai lá do lado de lá. O arremesso lateral favorecendo o Juventus. É o Diego quem tá na bola. Daqui a pouquinho, o Jean vai nos passar a rodada número 10. Os jogos que acompanham. Esse é o jogo de abertura, hein? É o único jogo à tarde. Vamos ver a segunda bola. Liberato. Recomeça com o Raine. Caxambu. Alça essa bola lá na área. A bola passa por todo mundo. Sobra tranquila para o goleirão Gledson. Mais uma vez, como a gente
destacou no início da transmissão, né? Time do Juventus com as suas raízes, as suas origens italianas. Em 21 de fevereiro, hoje, se comemora o Dia Nacional do Imigrante Italiano. Para a comunidade italiana, um dia bem legal, bem especial. Juventus, que desde 1924 carrega com orgulho a herança italiana. Uma herança de paixão, união e um inexplicável amor pelo futebol. É um legado que transcende o esporte, marcando a gastronomia, as festas e o modo de viver. Tá aí o Vinícius. Vem Gabriel Justino na equipe do Juventus. Técnico Sérgio Soares preparando mais uma substituição. Vai fazendo o que pode, vai tentando, buscando opções para mudar o cenário do jogo. Aí o passe errado. Masson. Diego. Olha como tem dificuldade em sair jogando, né? A bola pro Guilherme Matos. Tá de graça pro Thiaguinho. Vinícius Kiss. Na direita aqui o Elias. Vinícius Kiss. Por outro lado, né, Jean? Galera do Primavera torce para que o time mate o jogo, porque vem de um jogo amargo. Thiaguinho, levantamento no segundo pau. Josiel, é o Wellington quem domina na entrada. Galera, perna canhota, o chute, explodiu a marcação de cabeça. Luiz Fernando e a defesa do goleiro Caio. Mas já não valia mais nada, tá marcado o impedimento. E vem mudança aí, viu, Jean? Vai mudar a equipe do Juventus, né? Tá indo embora, rapaz, essa placa complica demais a vida da gente aqui. É o Gabriel Justino que tá entrando. A gente só vai aguardar pra ver a confirmação aqui. Porque aqui, pessoal, a placa bate no... O sol bate na placa do quarto árbitro e a gente não consegue ver absolutamente nada ali. Mas o Gabriel Justino tá em campo, a gente já confirma quem é que saiu, quem é que deu lugar aí pro camisa número 18 entrar. Caiu! Faz a cobrança do tiro de meta. Tenta tiver com o Marlon. Bola direta para fora. Tem arremesso lateral. Aqui na direita o Elias. Bola com o Marlon. Reginaldo. Bola lá na frente. Tentativa era com o Luiz Fernando. A bola chega nele. Linha de fundo. Faz o break. Olha o Primavera, jogadaça, o cruzamento, a bola desvia no Josiel e o corte é feito. Gabriel Justino, hoje aí, aparentemente aqui eu não tô vendo o carequinha Caxambu. Foi o Caxambu, né? Então acho que. Ó, briga lá, confusão. Ó o rolo, ó o bafafá. Que faz, hein? Uma confusão, o juizão precisou ali intervir. Tem jogador caído. Foi o Caxambu com a número 6 que deixou o gramado. É isso, saiu com a número meia dúzia o Caxambu, entrou aí com a número 18 o Gabriel Justino, né? Essa é a quarta alteração já do professor Sérgio Soares, a quarta na equipe do Juventus. Vão se levantando os jogadores, teve ali um empurra-empurra, uma discussão mais acalorada. Juizão precisando intervir, precisando controlar a rapaziada com os ânimos acirrados. Nessa tarde de quarta-feira, 21 de fevereiro, estamos ao vivo. Esse aí é o estádio Ítalo Mário Limonge, em Indaiatuba. É o Paulistão A2 Sicred 2024 aqui no canal Futebol Paulista no YouTube. Goleirão Caio faz a reposição, bola lá no alto, bola com o Renatinho, o lançamento, Raine faz o corte, mas essa bola vai sobrar com o João Torres, dá o tapa, vira a cara, nojento ele, o Wellington na canhotinha, o passe pro João, cortou, levou a perna direita, a finalização foi travado. É que ele é destro, né, se ele chuta de canhota ali poderia ocasionar problema ali pro goleirão Caio. Tá aí o Gabriel, na sua primeira participação, Gabriel Justino, perdeu a bola, vacilou, como diria o outro, cochilou, o cachimbo caiu. Thiaguinho, foi de passagem, vai avançando, bola lá na esquerda, pra Luiz Fernando, tem liberdade, linha de fundo, Primavera chega, Guilherme Matis, tem o zagueirão pra fazer o corte. Agora é a vez do Juventus, aí foi falta, né?
foi puxado, derrubado e vem cartão amarelo para o Luiz Fernando com a número 7. Amarelado o atacante do Primavera. Falta ali para cima do Diego. Décima rodada. Já é reta final de primeira fase, né? Já estamos no último terço de campeonato. Bola por cima. Thiaguinho se abaixa, deixa a bola sair. Vai lá na tranquilidade com o goleirão Gledson. Juventus fazendo 4 alterações no jogo até o momento. Em campo, Iago, Gabriel Justino e o Marlon Martins. O Matheus, que foi uma alteração feita no primeiro tempo, né? O Cezinha sentiu, depois de uma falta ali do Vinícius Kiss. 10 minutos de jogo, mais ou menos. Aí o Matheus Delevar, no finalzinho do primeiro tempo, que havia entrado no lugar do Cezinha, acabou sendo expulso. Marlon! Esse é o Elias! Dá o bote nele ali, o camisa número 11, o Maçom. João Torres. O bote ali do jogador do Juventus, o Maçom, né? O João Torres caiu, tá ali no chão, camisa número 20. E a gente passa aí dos 23 minutos, segunda etapa. E caso se confirme, Teles, essa vitória aí, sim, da equipe do Primavera, né? O Primavera chega aí aos 9 pontos, né? Ultrapassa o Capivariano, que joga mais tarde. E torce aí também contra a equipe do Monte Azul, que visita o Linense às 19 horas, né? Na torcida aí pro Azulão não vencer e não se aproximar, né? O Monte Azul, que é o primeiro time aí fora da zona de rebaixamento. Caso se confirme a vitória do Primavera, o Primavera abre 4 pontos aí do primeiro time dentro da zona da degola. Ó, o zagueirão Heine, hein? Que beleza! Fez um giro ali, se livrou da marcação, Liberato, tapa na profundidade. Tentou na velocidade ali o Maçom, a bola correu demais, saiu pela linha de fundo. É posse de bola para o Primavera. Vem lá no fundo o torcedor do Juventus, saltitante, comemorando, incentivando, apoiando mesmo com a derrota em um cenário complicado. O torcedor vai lá dando a letra. Esse é o Marlon. Tá aí o Vinícius. Vinícius quis. Se complicou, vacilou, bobeou, perdeu a bola. A recuperação do Liberato e o Vinícius quis fez falta, né? Ele foi indo, meio que travado, né? Parecia jogo de videogame quando dá bug. E vacilou, perdeu a bola, teve que derrubar o atleta adversário. É falta e o Juventus vai jogar lá na confusão, hein? Vai jogar no bafafá. É uma alternativa pro time da Moca, pro moleque travesso. O jogo tá complicado, tá difícil. A bola aérea pode ser uma boa alternativa. Na bola, camisa 2, Diego. Todo mundo ali na entrada da área. Tá o Guilherme Matos, que pelo jeito vai atacar a bola, né? O zagueirão gigante ali, o Heine também tá por ali. O Marlon Martins. Todo mundo na boca da área. Diego, levantamento. Quem é que sobe? Desvio. Sobrou. Que, o Gabriel, quem tá com a bola. Gabriel Justino. Vai levando, vai avançando. Marcação é dobrada pra cima dele. Ele perdeu o ângulo. E o último toque foi do Gabriel Justino, que correu meio que na contramão. Foi perdendo o ângulo. Mas, viu, Jean? Uma falta inocente, boba, ali no vacilo do Vinícius Kiss. Causa todo esse trupé. E pode, né, ser uma boa alternativa pro time do time visitante, no caso, que é o Juventus. Pois é, tudo que o Juventus quer, né? Uma bola alçada na área, uma bola próximo ali, né, ao gol do goleirão Gledson, né? Tem que jogar com um pouquinho mais de inteligência aí a equipe do Primavera. Tem que ter a posse de bola, tem que acalmar esse jogo o máximo possível para ter o controle dele, né? É, a gente para um pouquinho agora para hidratação, né? A parada técnica, mas é isso. A equipe do Primavera tem a obrigação de controlar esse jogo, porque tem um jogador a mais. O torcedor já vai se lembrando aí do jogo do final de semana contra o Capivariano, onde a equipe vencia aí até os 90 minutos, praticamente acabou tomando o gol de empate, né? A situação aqui é ainda mais vantajosa, porque a equipe do Primavera tem um jogador a mais. Então,
cadenciar esse jogo, botar o Juventus para correr, tentar trocar passes para conseguir ter o controle do jogo. A equipe do Juventus tá na dele, né? Tem que tentar do jeito que pode. Essas bolas paradas vão ser o que o Juventus tem mais que realmente que apostar. Não vai se expor totalmente para abrir a brecha para a Primavera contra-atacar. E vai tentar explorar aí o máximo que puder dessas bolas paradas, tentando jogar no erro do Primavera. A gente vai chegando na marca dos 27 minutos, jogo parado para hidratação, né? Temos 27 graus em Indaiatuba. Manda aí para nós, você que está nos assistindo, qual a sua cidade, de onde você nos assiste. Manda para nós, para quem você está torcendo. Comente, interaja com a gente na transmissão. Eu vejo ali que o técnico Roger já prepara duas alterações. O Bonassa e o Patrick Fabiano. O Jean tá de olho aqui para daqui a pouco informar as alterações, no caso, né? Nosso amigo Atos Guerra, Leandro Rosseno. Grande abraço para vocês. E o Paulo César tá por aqui. O Rodrigo Santos. O Marcos Aurélio tá em Indaiatuba, acompanhando o jogo por aqui em Indaiatuba. Não veio ao estádio porque tá trabalhando, mas tá de olho no Fantasma. Ô Jean, pelo jeito, eu acho que saem Josiel e Vinícius Kiz. Vamos ver se a gente acerta, né? O Josiel já tá meio de canto ali. Acho que já tá pra ficar meio por ali mesmo. O Vinícius Kiz também tá vindo por aqui. E é isso, deixa o campo, o camisa número 8, Vinícius Kiz, pra entrada do Bonassa com a 15. E deixa o campo também o Josiel, camisa número 18, pra entrada do camisa número 99, Patrick. Perfeito. Maiqueira tá lá em Americana, Marcão em Nova Odessa. O Lorde tá lá em Caxias do Sul assistindo. O Messias tá em Pirigui. Galera de todo canto aqui curtindo a transmissão. Tá aí a confirmação da alteração, né? As primeiras mexidas do técnico Roger Silva nessa tarde no time do Primavera. Bonassa e Patrick Fabiano nos lugares, respectivamente, de Vinícius Kiz e Josiel. Jogo reiniciado, bora pro jogo. Renatinho. Tentativa era com o Luiz Fernando. Guilherme Matos se antecipa, mas a arbitragem pegou uma falta lá no início da jogada. Kiko! Tá lá na moca. Matheus de Araraquara tá nos assistindo também. Esse aí com a bola é o Thiaguinho. Reginaldo. Marlon. Elias no lançamento. A bola era pro Renatinho, que deixou passar. Raine veio na disputa. Bola lá na frente com o Marlon. Abriu os braços, pediu falta. E a arbitragem pegou falta ali pra cima do camisa 20 do moleque travesso. Falta em cima do Marlon Martins. Falta um pouquinho mais lá atrás, né, Liberato? Aí sim. Vai deixar a bola com o zagueirão Raine. Tem um gol no campeonato. Lembrando que esse foi o 8º gol do Primavera na competição. O desvio de cabeça ali do Marlon de graça pro goleirão Gladson. E foi o 13º gol que o Juventus sofreu nesse A2. Eduardo. O Inebaldo tá com a gente também. O Eduardo tá em Atibaia, viu? Roberto tá em Araraquara. O Edson, de Salto tá aqui também. No instante que o Primavera vai com o Luiz Fernando. Rolou pra trás pro Thiaguinho, deixou a bola passar, não teve domínio. Raine chega. Abre lá na direita. Gabriel Justino, Juventus vai avançando. Ó o zagueirão, Raine onde tá, virou ponta direita. Faz o cruzamento na entrada da área, o corte feito. Agora tome Primavera, hein? Juventus com homem a menos e com o zagueirão lá no ataque. Renatinho. Wellington. Raine voltando agora, né? Que o Primavera preferiu segurar a bola, diminuir o ritmo. Alô, Ivan Siqueira! Torcedor do São José tá aqui nos assistindo na expectativa. Hoje tem derby. São José e Taubaté, hein?
Hoje tem. Tiaguinho. O André tá em São José dos Campos, no bairro, pedindo pra mandar um alô. Gletson. Reginaldo. Mário Fonseca, abraço pra você, boa tarde, tá em Campinas. Diz que gosta do Juventus, mas tá torcendo pro Primavera hoje. Liberato. Recebe aqui o camisa número 8. Olha o Juventus chegando, a ultrapassagem. Iago! A tentativa do cruzamento, a bola explodiu no Elias. Meio que de forma, às vezes, atabalhoada, desorganizada, a equipe do Juventus começa a dar uma assanhada no jogo. Masson. Bola ficou dividida com Elias, foi lá pra dentro da área, Reginaldo de cabeça. Raine, ó o zagueirão, hein, virando meia. Iago aberto aqui pela esquerda. Faz o cruzamento com desvio? Não, sem desvio. O Iago errou mesmo, pra lamento do torcedor do Juventus, é apenas tiro de meta. Diego Garcia aqui celebrando a entrada do Patrick Fabiano, esperança de gol. Rogério Lacerda. O Alan Souza, galera aqui no nosso chat. Adriano Miller, tá em Indaiatuba. Adriano, Irideu, Wagner, grande abraço a todos. Gomes Filho, Cássio, Roberto, Rubão, lá em Brasilândia, Mato Grosso do Sul. Disputa, valendo tudo isso aí. A enfiada de bola pro Luiz Fernando, Diego de peito. Luiz Fernando ficou com ela. Parado o jogo, não vale nada. Foi marcada a falta do Luiz Fernando. Falta ali pra cima do Diego. Guilherme Batos, que polão pro Masson. Ele corre. Tá ali na linha de fundo, tá cercado, tá marcado ali pelo Marlon. Mas o jogo tá parado, o Masson fica irritado, dá o chute na bola. Tem jogador do Juventus caído, é o Liberato. Não tava valendo nada disso, né? Ruim pro Juventus, que joga também contra o relógio. Maurício, Amaral e os filhos, Felipão e Gabriel torcendo pro Primavera aqui. Prepara a alteração, hein? Vai mudar, vem o camisa número 23, o Davi. Vem aí pra terceira mudança o professor Roger, né? Vai mudar a equipe do Primavera. Quem deixa o gramado... Ixi, rapaz, o sol explodiu na placa de novo. Parece o 20? Tá tudo 88 ali agora. É praticamente impossível ler a placa, ainda bem que o jogador tá vindo. Parece o João Torres, né? É isso, tá deixando o gramado. O João Torres, com a camisa número 20, tá entrando o camisa número 23, o Davi. Terceira mudança aí do professor Roger Silva na equipe do Primavera. Trocando meio campista por meio campista. Posse de bola com o time do Primavera. Tem lateral no campo defensivo? Não, é bola no chão, né? Vitor, diretamente de Floripa, torcendo pro Primavera, pro grande amigo dele, o Gletson, goleirão, hein? Experientíssimo goleiro Gletson, no auge dos seus quarentinha, defendendo a meta do fantasma. Reginaldo, daquela fatiada no melão na bola longa. Que enfiada, bola bonita para Patrick Fabiano! A recuperação do zagueiro foi boa demais! Foi muito bem na bola ali na recuperação, o zagueirão Raine. Ele tem as passadas cumpridas, né? Conseguiu chegar primeiro que o Patrick Fabiano, salvando ali a defesa do Juventus. Tá aí o Raine. Iago, Raine. Passo ficou difícil ali pro Masson. Último toque foi do jogador do Primavera. Ganha arremesso o Juventus. Tá aí o Iago. Tentativa com o Marlon. Disputa ali de Marlons, né? O Marlon, número 3, zagueiro do Primavera. E o Marlon Martins, atacante do Juventus. Luiz Fernando, falta dura pra cima dele.
Guilherme Matos derrubando ali o camisa 7 do Primavera. E o Guilherme Matos saiu reclamando, foi com seus companheiros, né? Porque o Luiz Fernando foi com liberdade. E a equipe do Primavera ia avançando com um bom número de jogadores. Se viu obrigado ali a derrubar o jogador do Primavera, Guilherme Matos, amarelado! Tá aí o Davi. Renatinho. Mais uma vez com o Davi. Lá do lado esquerdo do Thiaguinho. Na movimentação aparece, recebe o Davi. Passa mais atrás com o Marlon, bem ali no círculo central do meio campo. Bonassa. Elias. Mais atrás lá com o zagueirão Reginaldo. Davi, tabelinha marota ali com o Thiaguinho, Renatinho. O tapa pro Luiz Fernando. Impedimento marcado. E o Patrick Fabiano ficou desesperado. Porque essa bola, Gian, não era pro Luiz Fernando, né? Era pro Thiaguinho, que avançava lá pelo lado esquerdo. Juventus vem. Gabriel Justino. Derrubado, falta marcada. Falta pro Juventus. Mais uma bola parada. É o que a gente vinha comentando. É tudo que o Juventus quer, né? Não vai conseguir ganhar. Tentar entrar com passes ali, né? Tá tudo muito bem compactado, tem um jogador a menos. Então o que resta para a equipe do Juventus é essa bola parada, né? Ameaçou bastante no primeiro tempo com essa bola aérea. E a equipe do Primavera vai ajudando, né? Eu tenho certeza que o torcedor, como a gente já destacou, tá lembrando lá do final de semana. O Capivariano empatou lá perto dos 90 minutos e o Primavera vai criando chance aí para a equipe do Juventus ameaçar e tentar empatar o jogo. Tem falta o Juventus! Torcedor lá da Moca fica na expectativa e pensa, quem sabe na bola parada. O levantamento vem de perna direita, mas aí falta capricho, né? A cobrança de falta dessa, aí o torcedor juventino vai à loucura, vai à loucura. Alô, Paulo Neves, tá lá no Rio de Janeiro, Marcelo Alves, grande abraço. Ô, Marcelão, aquele salve. Júnior Souza quer que o Primavera faça mais um. Alan Souza diz que hoje tem, hein? É, galera na expectativa. Ih, rapaz, olha o que o Raine fez. Passe errado. O Patrick Fabiano meteu um calcanhar. Pode ser o segundo gol do Primavera. O Wellington tem liberdade pra fazer. O toquinho perdeu. Afasta a defesa, tira de lá o defensor do Juventus. Foi displicente agora o Wellington, hein, Jean? Ah, e o que ele foi bem no primeiro gol, ele foi mal agora, né? Tinham três contra... Olha que bola perigosa! Quase o gol contra! E a bronca tá sobrando é pro Wellington, viu? Ah, com certeza. O zagueirão Reginaldo ficou louco com ele. Você vê na repetição, né, a jogada da equipe do Juventus, mas o Wellington tinha três jogadores contra um do Primavera, ele tinha mais dois jogadores pra fazer o passe, acabou nem chutando, nem fazendo o passe por aqui. Vai mudar a equipe do Juventus, né? Vem a campo o camisa número 23, o Arthur. Vai deixar o gramado o camisa número 2, o Diego. Sai 2, Diego. Entra 23, Arthur. Mudança na equipe do Juventus. É, só confirmar, né? Aparentemente foi o Diego, porque essa placa aí hoje tá, rapaz, difícil, né? Tá complicando a nossa vida. Se os meus olhos não me traíram, foi o número 2 ali do Juventus que deixou o gramado pra entrada do Arthur. Vai pro tudo ou nada, mais um atacante. Técnico Sérgio Soares indo pro que tem. Tem escanteio, Juventus. Bola parada, levantamento de perna direita. Quem é que sobe? Guilherme Matos pra fora do gol. Mas tem novo escanteio, Juventus. Quem disse que não teríamos emoção? Tem emoção, sim, senhor. Goleirão Gledson caído, vai se levantando e tem nova cobrança de escanteio, time do Juventus. Vamos ver a batida. O levantamento, quem é que sobe? É gol do Juventus! Aos 41 minutos! Empata o jogo em Indaiatuba!
Grenal! Um para o Primavera! Um para o Juventus! Beleza de gol! Marlon! Pro fundo do gol! Tudo igual, Jean Caetano, 1-1. É a tal da bola parada que a gente falava que poderia ser a solução pro Juventus e foi! Rapaz, a gente tá falando isso já faz uns 20 minutos. E foi justamente o que o Primavera fez, né? A equipe do Primavera não colocou essa bola no chão, não conseguiu acalmar o jogo, trocando passes ali, com certeza, para envolver a equipe do Juventus. E a gente ficava batendo nessa tecla. A bola parada é a chance aí do Juventus tentar alguma coisa. É a chance do Juventus tentar empatar o jogo. O Primavera fez faltas desnecessárias, arranjou aí escanteios. E a equipe do Juventus consegue o empate, tudo igual. Foi buscar o moleque travesso. Tudo igual, 1-1 em Indaiatuba. Impressionante, né? Mais uma vez no final, tomando gol, Primavera dentro de casa e dessa vez com um jogador a mais. E eu vou te contar, hein? Torcedor do Primavera vai ficar chateado com o Wellington, porque eram 3 jogadores do Primavera contra o goleiro. O Wellington quis fazer um gol de cavadinha, perdeu um gol incrível e na sequência saíram os escanteios que culminaram no gol de empate. Bom pro Juventus, que vai conseguindo um ponto que é muito importante. Teles, diga-me. Foi embora o camisa número 4, Reginaldo, para a entrada do 17, Jadson, na equipe do Primavera. Tá, saiu o 4, Reginaldo. Entrou o 17, Jadson, mudança na equipe do Fantasma. Tirando um zagueiro, colocando um atacante. Técnico Roger também desesperado já nesse momento, né? E o Juventus vai, Bailo Martins. Falta para cima dele, falta do Elias. Vai ter nova bola parada, o time do Juventus. Impressionante como que é o futebol, né? O futebol é uma loucura! Marlon tá caído. Caxambu foi ali resenhar com o Gandula, hein? Quarto árbitro, Humberto José Júnior, tendo trabalho ali também com os membros da comissão técnica do Juventus. O Gabriel vai pra cobrança da falta. O Gabriel Justino com a número 18. Cara, dois detalhes, né? Eu acho que se o jogo termina empatado, é um empate até heróico do Juventus. Daqui a pouco o Jean vai comentar sobre. O Gabriel Justino vai fazer essa cobrança de falta. Explodiu ali no bumbum do Renatinho, hein? Impressionante. E aí a falta, né? Pro Juventus, o empate é maravilhoso, né, Jean? A equipe do Juventus sai no lucro, né? O Juventus perdeu o Cezinha contundido, né? Teve a expulsão aí do Matheus, né? Jogou a maior parte do jogo com o jogador a menos e consegue aí um gol de empate. Querendo ou não, é um empate fora de casa, depois de uma vitória importante contra a equipe do Monte Azul, né? A equipe do Primavera, por outro lado, Teles, vai, se confirmar o empate, vai chegar aí a 7 pontos e vai ter que torcer contra o Monte Azul, que visita o Linense daqui a pouco às 19 horas, né? Em caso de vitória do Monte Azul, a equipe do Primavera entra na zona de rebaixamento. Olha a chance, Betinho! O chute explodiu na marcação lá do Davi. Vai sobrar com o próprio Betinho, lá pelo lado direito. Camisa 5 chama a participação. Tentativa era do Arthur, ele tropeçou nele mesmo na hora do cruzamento. Só para confirmar aqui, Teles, complementar a informação, se confirmar o empate, a equipe do Primavera precisa torcer contra o Monte Azul, que enfrenta o Linense, né? Lá em Lins hoje. Vamos até 55 minutos de acréscimo. Em caso de vitória do Monte Azul, a equipe do Primavera entra na zona de rebaixamento. Bem, Primavera, pessoal falando aqui do técnico Roger, mas o treinador também, pelo menos na minha visão, viu? Olha o passe do Renatinho lá pro Thiaguinho. Dominou a posição, é bom levantamento, vai pintando o gol. Guilherme Matos foi bem demais para fazer o corte. Treinador, ele fez o que pôde, né? Com certeza. O time tá ganhando de 1-0, tem a chance de fazer o segundo, o jogador perde um gol incrível. Aí também não dá pra culpar, pelo menos, somente o treinador. Elias aqui pela direita, vai avançando, corte feito. Chegou com tudo aqui o jogador do Juventus pra fazer a recuperação de bola. Aí uma falta dura, né? Falta dura ali do Marlon pra cima dele. Recebe cartão amarelo pela falta cometida em cima do Liberato. 9 jogos, Jean. 9 jogos se terminar empatado, que o time do Primavera não sabe o que é vencer ninguém. É impressionante a maré, hein?
Já o moleque travesso, como o Jean bem disse, depois de uma vitória boa dentro de casa, vai conseguir um empate com um homem a menos fora dos seus domínios. Agora uma leve confusão ali. O pessoal queria algo a mais. Enfim, fato é que o Juventus tem falta a seu favor. Falta ali pro zagueirão Raine. Na perna canhota, colocar lá na frente. A disputa. Erra totalmente ali o jogador do Primavera. É apenas o primeiro jogo dessa décima rodada do Paulistão A2 Sicredi 2024. Aí o Gabriel Justino perdeu o domínio da bola. Tá aí o Elias. Juizão disse que é mais pra trás, Elias. É isso. Marlon. Nossa senhora, Marlon. Que coisa feia. Que... Nossa senhora, show de horror. Que isso, mano. Meu aí virou pai briga do de céu. Force. Que foi esse lance, Jesus amado? Gabriel Justino tem liberdade. Clareou pra bomba para a direita. Gletson defendeu. Já sai jogando com o Luiz Fernando. Rapaz, aquele momento ali foi tenebroso, hein? Jesus amado. Vem o Primavera. Reta final de jogo. Luiz Fernando. Bola aberta lá na esquerda com o Thiaguinho. O cruzamento, a bola explode na marcação. Tem escanteio. Primavera. Ou melhor, lateral, né? A bola saiu pela linha de lado. Esquece, é lateral. Já foi cobrado. Renatinho. Davi. Tá aí o Marlon. Renatinho. Juventus se fecha, Primavera ataca, são os instantes finais em Indaiatuba. Davi, bola aberta lá na esquerda pro Thiaguinho, preparou o levantamento de perna canhota, o desvio de cabeça, a bola passa à esquerda do goleiro e sai. Apenas tiro de meta favorecendo o Juventus. 48,5, daqui a pouquinho você vê no seu relógio, tempo corrido, né, 93:30. O empate, né? Melhor pro Juventus, que consegue, com um homem a menos, a igualdade. Tem arremesso lateral aqui, o Elias. Esse é o Bonassa. Passa ali no meio para Luiz Fernando. Camisa 7, atacante do Primavera, deixa com o Thiaguinho. Thiaguinho, Luiz Fernando... Recolhe para o meio, faz o levantamento, bola alçada para o Elias, dominou dentro da área, o corte é feito. Insiste Elias, bola para trás, tentativa era com o Luiz Fernando, o passo ficou muito forte, Marlon chegou para recuperar. E tome Juventus com o Iago, pela esquerda, Liberato, domina, põe a bola na frente, a marcação é ali do Jadson. Liberato, a briga é boa, Jadson. Tirou a bola, deu aquele chute, apenas o arremesso lateral favorecendo o Juventus, lado esquerdo do campo de ataque. Juventus não tem muita pressa, o empate é bom demais para o time da Moca. Vai terminar o jogo, é o último lance da partida. Iago caiu, juizão disse que foi apenas tiro de meta, e ele ergue o braço, aponta ao centro do campo, termina o jogo. Primavera 1, Juventus também 1, empate mais uma vez com sabor amargo. Ruim pro Primavera, pro Juventus é um empate heróico. Tudo igual, Jean Caetano, um pra lá, um pra cá. Empate com sabor de derrota, como você bem disse, pra equipe do Primavera, né? Como a gente já destacou, a equipe do Primavera vem de um final de semana semelhante contra a equipe do Capivariano, tomou o gol de empate nos últimos minutos de jogo, dessa vez aqui de forma ainda mais amarga, né? Com um jogador a mais, a equipe do Primavera toma o gol de empate do Juventus, do jeito que a gente vinha falando, né? A bola parada vai contribuir, essas faltas bobas, escanteio, enfim, a equipe do Juventus vai acabar achando alguma coisa, e achou. Você revê aí o golaço do Wellington, né? Na jogada individual dele, conseguiu aí fazer um belo gol e abriu o placar para a equipe do Primavera, que com um gol na frente, um jogador a mais, não soube administrar o jogo, não soube ganhar a partida, que estava assim na sua mão. O torcedor sai
aqui do Ítalo Mário Limão de hoje com gosto de derrota e com o time ali beirando a zona de rebaixamento. Você vê aí o gol de empate do camisa número 20 do Marlon, ele que entrou na segunda etapa e conseguiu fazer o gol de empate aí para a equipe do Juventus, que sai no lucro, viu, Teles? Sai no lucro, brigou até o final, tentou do jeito que podia, de todas as formas, e vai sair daqui de Indaiatuba com um pontinho muito importante. Muito importante, né? A gente vai agradecendo a todos que ficaram na nossa audiência. Hoje, grande abraço para você, até a próxima! Valeu, Teles, bora só passar a régua nos jogos que vão ter ainda hoje, né? Às 19 horas, o Capivariano recebe o Rio Claro. Os jogos da 19h30, o Noroeste recebe a Ferroviária, o Linense recebe o Monte Azul, jogo que interessa muito a equipe aí do Primavera, né? Em caso de vitória do Azulão, o Primavera vai encerrar a rodada na zona de rebaixamento. O Oeste vai até Ribeirão Preto enfrentar o Comercial, o Velo Clube recebe o 15, o São Bento desce a serra para enfrentar a Briosa Portuguesa Santista, e para fechar a rodada, o Taubaté recebe o líder São José às 21 horas. Teles, forte abraço para você, abraço para você, torcedor do Primavera, você, torcedor da equipe do Juventus. Tenham todos um bom final de quarta-feira aí, tamo junto, fiquem com Deus e até a próxima. Perfeito, gente, todos que curtiram, que se emocionaram, valeu demais pela audiência, pelo carinho. Estamos juntos aqui no Futebol Paulista, seu canal do YouTube. Grande abraço, até a próxima. Esse é o Paulistão A2 Sicredi 2024.